A gente fala agora a respeito do concurso de merendeiras, viu, gente? Olha só que notícia bacana. O concurso de merendeiras, que faz parte do projeto Prospera MS, premiou uma merendeira de Três Lagoas. Ela foi a única finalista da região, gente. A nossa equipe foi atrás desta finalista para conhecer a história dela e a relação com a cozinha. Acompanhe a reportagem. Paixão por cozinhar. Esse é o lema que define a merendeira Bruna Guimarães. Atuando na rede estadual de ensino desde 2019, ela conta que esse foi o primeiro contato com a profissão, na qual foi se aperfeiçoando de acordo com o tempo. Eu não tinha nenhuma experiência com uma cozinha de grande porte, igual nas escolas, né? Mas eu cheguei aqui e eu fui muito bem assistida por uma cozinheira aqui, a Cida, e ela foi me ensinando de pouquinho e eu fui aprendendo e hoje eu tenho uma relação muito boa e eu consigo dominar bem. Para ela, atuar na cozinha da Escola Estadual Padre João Tomes, no bairro Vila Piloto, em Três Lagoas, é mais do que um simples ato de fazer comida, e sim uma das suas grandes paixões. Então, a minha experiência aqui na cozinha hoje, ela vai muito além do fogão. Ela não começa no fogão, ela começa com o aluno. Porque a gente aprende que cozinhar é um ato de amor. E a gente faz para eles e por eles. E assim a gente vai desenvolvendo, colocando todo o nosso amor e querendo fazer sempre o melhor e vai acabando que dá tudo certo. E eu aprendi muita coisa aqui, muita mesmo. E eu acabo levando até para minha casa. O que eu cozinho aqui para a escola, para as crianças, eu levo para casa e cozinho para as minhas crianças em casa também. A notoriedade que Bruna conquistou na cozinha foi tanta que ela foi indicada pela direção da própria escola em um concurso que premia as melhores merendeiras de Mato Grosso do Sul. O concurso de merendeiras da rede estadual de ensino tinha o objetivo de promover a refeição a partir de alimentos saudáveis. Para a grande final, foram selecionadas 10 merendeiras de todo o estado e Bruna conseguiu alcançar o segundo lugar da competição, sendo a única representante do município de Três Lagoas. O concurso foi organizado pelo Instituto de Desenvolvimento Sustentável em parceria com o Ministério de Agricultura do Governo Federal. Além do destaque estadual e a aprendizagem, Bruna também conquistou R$5.000 como prêmio na segunda colocação. A grande final ocorreu durante a Exponave, em Naviraí, no início do mês de novembro, e o primeiro lugar ficou para o município de Angélica. As finalistas participaram de um desafio que contou com a presença de jurados renomados na cozinha, como participantes de realities nacionais de culinária e que avaliaram os pratos das merendeiras. Lá na hora, a gente tinha várias opções de produtos e a gente tinha que desenvolver o prato, né? A gente tinha 4 opções de proteína, tinha opções de carboidrato, fibras, e a gente tinha que desenvolver o prato. Foi bastante tenso, porque nós tínhamos só 60 minutos para produzir 2 refeições, que era o almoço, né, o prato principal, e um lanche. E eu pensei na hora de fazer um prato nutritivo e saudável. Foi o que eu pensei. Eu cozinhei arroz e feijão, que não pode faltar no prato das nossas crianças, né, nem de nenhum brasileiro. E eu fiz um ensopado de tilápia, fiz um brócolis grelhado e uma salada de tomate cereja. E para o lanche da tarde eu fiz uma omelete nutritiva com brócolis, com cenoura, tomate, uma salada de fruta com caldinho da laranja e mel. Para o diretor da escola, ver a participação de Bruna na competição é uma conquista de orgulho para a instituição. Muito importante, visto que foram mais de 100 merendeiras e representando bem a Escola João Tomes. Um sucesso e bom também para a servidora, né? Tem mais motivação para trabalhar. A merenda aqui é sempre feita com muito capricho e a Bruna se dedica muito, né, para isso. E eles gostam muito da comida dela. É gratificante isso. A experiência no concurso marcou a trajetória de Bruna, que além do reconhecimento obtido na competição, conta que tem visto o seu trabalho ser valorizado por quem mais importa a ela, os alunos. Para mim, uma coisa que me marcou muito nesse trajeto foi que quando colocaram a faixa aqui, que a nossa escola ia participar, um aluno chegou para mim e falou assim para mim: tia, você já ganhou. Você já ganhou porque você cozinha muito. Então eu já fui para lá vencedora. Eu já fui para lá porque a minha recompensa, ela tá aqui.
né? Por mais que a gente foi assistida, aplaudida lá, que nós fomos reconhecidas como merendeiras, mas o reconhecimento maior ele vem do aluno. Então, isso só agrega para que eu trabalhe cada vez melhor para eles e que eu veja cada vez eles mais satisfeitos e felizes. A nossa intenção é essa. Mas além da cozinha na escola, Bruna também conquista o seu sustento em sua própria cozinha, atuando como empreendedora em uma confeitaria há 8 anos. Desde 2015 eu trabalho com confeitaria, mas eu acredito que tudo conversa entre si. Inclusive, eu dedico também à confeitaria esse título que eu consegui. Porque o detalhe da confeitaria, o amor, a dedicação que você coloca no pequeno detalhe do doce, eu levei isso para os meus pratos lá no concurso e eu acho que isso fez muita diferença na minha vida lá.